SP Lopes, como vai? Bom dia, Giovanni. Bom dia. Opa, é isso aí. Hoje eu quero falar uma informação importante. A SP, que é referência em São Paulo, grande centro automotivo, centro técnico mecânico. Vou falar uma informação importante. Hoje quero falar de Honda Fit, caixa de direção. Uma informação que certamente meus amigos da internet, do YouTube, do Google, enfim, vão gostar de receber. Estamos aqui, ó, Honda Fit. Roberto está colocando a bateria. Eu acredito que esteja finalizando esse carro. Bom dia, Roberto. Dá uma virada para cá. Como vai? Tudo bem? Beleza. Roberto, esse carro quando chegou aqui, ele chegou apresentando um problema na caixa de direção, barulho na caixa de direção. Folga muito grande, barulho forte. É. Você fez a reparação. Fiz o reparo. A pergunta... Fala. Saquei a caixa, levei para a bancada do laboratório. Certo. Fiz o reparo da caixa. Então a informação importante que eu quero falar para vocês todos: é possível fazer a reparação na caixa mecânica do Honda Fit que está com barulho, ou tem que trocar essa caixa? Não. 70%, 80% dos casos dá para fazer o reparo. Entendi. Quantas caixas aqui na SP por mês, quantos Honda Fit você pessoalmente resolve? Em torno de 20 por aí. Ah, entendi. Com isso, o cliente não precisa comprar outra caixa. Não. Porque uma caixa dessa é cara, certo? É caro. Mais uma pergunta que certamente todos os amigos da internet vão querer fazer: existe alguma relação, parte de suspensão do carro, com esse defeito que acontece na caixa? Com certeza, totalmente. Sim. Totalmente. Qualquer defeito que tiver na suspensão vai responder tudo na caixa. Aí Parte- que vem o defeito da caixa. Parte de bandeja. Bandeja, pivô, Entendi, amortecedor. entendi. Isso vai acabar culminando na caixa, que vai bater seco e vai acabar ofendendo a caixa, que é o que acontece. Geralmente é o que acontece. A moral da história, o que eu quero dizer, então é possível fazer a reparação da caixa, Com certeza. a parte mecânica, eliminar esse barulho sem ter que trocar a caixa. Com certeza. Olha só que informação legal a todos os amigos que estão vendo. Obrigado, viu, Roberto? Desculpa incomodar, te atrapalhar no trabalho, valeu? Então, olha só que informação importante. Você, amigão, que está vendo esse vídeo, você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, quer informação, liga para SP. Agora, você que é de São Paulo, está vivenciando um problema como esse, olha só, essa dica foi importante. Você vai acabar gastando muito menos. Temos um outro Honda Fit aqui, ó, o mesmo problema, tá certo? Amigão, anota os telefones que eu vou te passar. Aí você liga pra cá, faz suas perguntas, tira suas dúvidas, que é muito legal, tá certo? Anota aí, ó, 011 2364 7388 ou 2364 7488. Se você quiser, pode mandar um WhatsApp pra mim, 011 97098 1106. Aí você vai ter todas as informações. Vem cá pra cá, pra SP, traz seu carro pra cá, liga pra cá, enfim, fique à vontade. Entre em contato conosco, porque a gente também, além de comercializar trabalho, claro, a gente informa, ajuda na medida do possível, principalmente as pessoas que estão longe. Agora, você que assistiu o vídeo, se inscreva no canal, deixa um like aí no vídeo, claro que vai ajudar bastante a propagar essa informação. Só tem a agradecer, rapaziada. Quando puder, vem aqui tomar um café, porque meu café é da hora. Vem pra cá, valeu!